hoje você vai conhecer comigo esse belíssimo casarão que está localizado em Viçosa, que é interior de Alagoas. Pessoal, eu já estou nessa distância justamente para você ter ideia da imponência desse casarão. Essa é uma dificuldade que eu tenho em mostrar para vocês, geralmente, o tamanho desses casarões, né? Então hoje a gente fez essa filmagem diferente para você já ter uma ideia da dimensão dele. Inclusive, vocês vão ter a oportunidade de conhecer esse casarão que foi de um senhor de engenho e um coronel da Guarda Nacional. O fundador dele era um coronel e era conhecido aqui como Sobradão do Coronel. Pensa em um casarão cheio de histórias. Inclusive, tem 2 dias que a turma está dando uma cavada numa estrutura que foi encontrada aqui. E já tem uma coisa bem curiosa para mostrar para vocês, que alguns dizem até que pode ser um túnel. Então, se você gosta de voltar no tempo, de ver um casarão belíssimo com mobílias de época, não posso deixar de falar para vocês. Gente, tem uma sala inteira de mobília austríaca aqui. Eu gosto muito de mobília austríaca e geralmente eu vejo peças isoladas, uma cadeira de balanço, um marquesão, e aqui a gente vai ver a sala completa. É muito linda essa sala, vocês precisam ver. Inclusive, vocês vão ter a oportunidade de conhecer também o aras desse antigo engenho bananal, que hoje se denomina como Fazenda Bananal. Vamos lá para o vídeo, eu sou o Paulo Vitor e você está no Fazendas Antigas. Vamos embora? E agora, nós vamos ter o prazer de conhecer esse casarão. Mas antes eu quero apresentar para vocês o Felipe, que já é um caso antigo aqui nosso de bater papo, né, Felipe? Que esse aqui a gente se falou um tempo atrás, eu morava em Brasília ainda, e me ligou à noite. Falei, rapaz, essa eu acho que você nem sabe ainda. Eu falei assim, rapaz, esse homem tá me ligando, isso é golpe. Eu falei, isso é golpe, rapaz. Dei 5 minutos de prosa, eu vi que não tinha golpe nenhum, a ligação foi para 1 hora de ligação, né? E hoje eu tô aqui podendo conhecer. Quero te agradecer, tá, Felipe? Obrigado por estar abrindo as portas, não só para mim, mas também para todo mundo aí que é amante de fazenda antiga, né? Fazenda histórica. Esse aqui é um antigo engenho bananal. Explica pra gente um pouquinho dessa história. Isso aí, Paulo. Eu quero agradecer a você, dizer que eu sou um fã do seu trabalho. A gente acompanha você já esse tempo todo aí do Instagram e realmente é um trabalho belíssimo. Obrigado. É um trabalho que enriquece a história do Brasil e eu sou fã disso aí, né? Não é à toa que a gente tem, eu tenho sangue de meus antepassados de fazendas antigas, meus avós paternos, tá? Meu avô paterno comprou isso aqui de porteira fechada do coronel Manuel Fernandes. Ele perdeu a Guarda Nacional na época e se desgostou e vendeu com tudo. E meu avô também comprou a pedido da noiva. E ela disse que queria de presente a casa do Bananal, a fazenda Bananal que estava para vender na época. Olha que legal. Com tudo que tinha dentro. A fazenda foi comprada com todos os pertences, todos os utensílios que tinham dentro. Meu bisavô Antônio Leite comprou. É o famoso porteira fechada. Mas assim, foi muito legal, um prazer grande vocês estarem aqui. A gente que agradece. Fazendo essa cobertura ao vivo, você vir conhecer a fazenda, achei isso muito bacana. É. Né? Foi incrível. Eu acho mesmo que é o único trabalho desse tipo no Brasil. É, eu desconheço um outro que seja focado em fazenda e em história, né, a gente. E a vida, o que faz parte de uma vida é uma história. Uma vida sem história não tem sentido. Então isso aí a gente, é muito importante a gente ter um passado, a gente resgatar o passado. Então é por isso que eu lhe parabenizo pelo seu trabalho e convidar você agora aí para apresentar. Dá uma volta na casa. É. E essa fazenda, pessoal, hoje conhecida como Fazenda Bananal, conforme eu disse para vocês, um dia foi um engenho. E antes de você entrar dentro de casa, nós já falamos que a casa é toda preservada com mobília de época. Eu já disse dessa sala linda que tem lá, que é toda com um mobiliário ao estilo austríaco. Vocês vão ver. Mas antes, eu gosto de apresentar a parte externa para vocês. Então, Felipe, nós vamos mostrar a casa. Mas tem um detalhe que está chamando nossa atenção aqui, gente.
Tem 2 dias que a turma está dando uma cavada numa estrutura que foi encontrada aqui. E já tem uma coisa bem curiosa para mostrar para vocês, que alguns dizem até que pode ser um túnel antigo que tinha aí. Isso, isso. É um local perto do local do antigo engenho, né? O antigo engenho não existe mais, mas a gente tinha visto isso aí. E agora com essa ideia do Paulo Vitor aí de passar o... Detector de metais, né? A gente, eu abri na curiosidade ontem, mandei abrir realmente, desaterrar alguma coisa que estava aterrada. E a gente está mexendo para ver o que é que vai dar. Né? Então vamos aqui, antes de mostrar a casa, porque eu gosto de apresentar a parte externa para a turma, sabe, Felipe? Certo. E essa parte externa que hoje vocês estão vendo aqui, um jardim, né, uma área muito aconchegante, nós estamos remetendo ao passado, a gente volta no tempo e percebe que aqui era uma área de muita atividade, de uma produção enorme, porque isso era um engenho, e o engenho ficava bem localizado nessa região que nós estamos indo agora. Só para vocês terem uma ideia, aqui com certeza tinha muita expressão com relação a essa produção de açúcar, porque um casarão desse porte você não vê em qualquer lugar. Então com certeza a gente estava falando de uma pessoa rica de posses, e por conta disso ia ser muito bom que a gente conseguisse achar onde era o antigo engenho, porque por foto a gente tem ideia, mas de repente achar até alguma peça de ferro antiga, as taxas, né, da fornalha. Mas por enquanto a gente não passou detector ainda. Se você quiser ver os vídeos do detector, a gente tem uma parceria muito bacana com essa parte do detectorismo e você vai encontrar maiores detalhes em breve, que nós vamos postar esses vídeos. Mas por enquanto, olha que tamanho de buraco, gente. A turma está desaterrando, o pessoal não para não. Já é 2 dias aí na batida, arrancando terra do buraco. Não se sabe o que é, porque isso é um túnel que está parcialmente aterrado, ó. E o trabalho não para. Do lado de cá, ó, também abriu um buraco aqui para a gente conseguir ver que o túnel ele continua, tá? Ó, aqui tem mais tijolo aqui por baixo e o túnel continua. A gente vai cavar aqui para ver do que se trata isso, né? Para que que servia essa estrutura aqui, tá vendo? Eu poderia até entrar ali para mostrar para vocês. Pera aí, deixa eu entrar aí. Eu já vou mostrar para vocês que daqui nós já vamos fazer rumo para outro lugar. Bacana? Vou botar, ó, cuidado aí. Vai lá pro outro lado lá. Eu vou entrar. Aí, Tati, você me entrega aí o suporte que eu vou filmar lá dentro pro pessoal ver, tá? Pera aí. Dá a volta dali. Não, não vai ter não, que aqui o sistema é bruto. Vai ser sem corte, hein? É, sem corte. Ó. Daí o gimbal. É assim mesmo, gente. Aqui é expedição, entendeu? Ó. Pera aí que eu vou virar. Oh, meu Deus do céu. O que que eu faço pra vocês poderem estar vendo um buraco na terra com tesouro, hein? Que aqui nós vamos achar coisa aqui. Ó. Vamos descer com muito cuidado. Deixa eu arrumar a escada aqui agora, gente. Olha aqui, ó. Coloca a luz. Olha aqui, tá. Não, aqui tá até bem iluminado. Tá cavando buraco, pessoal. Olha aqui, ó. Olha o teto aqui, como é que tá, ó. Você vê que ele tá quase. Ele tá. Não consegue ficar em pé pela altura. Mas também tá com um bocado de terra no chão, tá vendo? Olha aí a estrutura, ó. Isso aqui nós estamos falando de uma coisa muito antiga, gente. Muito antiga. Olha aí. Toda de tijolo. Aqui. E o curioso é que é fundo. Tá vendo? Bom, nós vamos passar o detector aí e mostrar pra vocês o que que a gente achou. E o chão... Tem tijolo no chão também, bacana? Tem. Tem? O piso aqui, então, é de lajota. Aí, ó, nós vamos tirar e vamos ver. Depois eu vou contar pra vocês o resultado, tá? Se a gente achou aqui alguma coisa. Aí você olha os vídeos de detectorismo aí, que se bobear, já vai estar no ar quando você estiver assistindo esse vídeo. Toma aí, ó. Vamos continuar mostrando ao entorno do casarão, que vale a pena conhecer. Aqui não teve nenhuma intercorrência. Saímos ileso, tá? Deixa a turma trabalhar que nós vamos passar o detector amanhã. Nós temos esses detalhes aí, né? Ali tem o nome da fazenda, tem a data da construção da casa, que foi 1901, né?
Sim. Temos essas pegas. Todos esses gradis são a base de ribite. É? Eles não levam solda, né? Isso faz com que a durabilidade dele, o aço, não seja destemperado com a solda, então ele tem uma durabilidade bem maior. Não pega o ferrugem. Não cria o ferrugem. É, né? Mais difícil, né? Aqui, gente, o que ele está falando é o seguinte, chega perto aqui, Tati, para a turma ver. Quando você chega perto, você vai ver que o acabamento é feito com a ribite. Está vendo aqui esses pontinhos? Toda a estrutura é dessa forma. Toda a estrutura é feita assim. Então você vê todo esse gradeado aqui, original. Se bobear, foi feito até na fazenda, né, Felipe? Fácil, né? Assim você vê a riqueza de detalhes dessa casa, né, Paulo, Vitor? Então a gente tem aí essa estrutura aí desses capiaços aí bem detalhados, né? É, ele é toda essa parte. Ele é todo, eu não sei se esse acabamento externo, mas eu já vi um tipo de um estuque nesse acabamento. Pela data de construção, 1901, eu já vi alguma coisa assim, porque parece até um gesso, né? Isso. Lógico que não é um gesso, na época não tinha isso. E toda a base da construção dessa casa, ele é tijolo e argamassa de cal. É, e óleo, diziam também, até óleo de baleia. É. E aqui você tem dois estilos sendo mesclado aqui, né? Que você vê esse estilo mais gótico ali, né? Essa influência mais gótica em cima, que é o neogótico que eles falam, e um neoclássico embaixo, que é onde você vê umas linhas mais retas, uma influência meio romana nesses arcos. Esses arcos ali é chamado de arcos plenos. Então você vê esses acabamentos que trata um pouco, traduz um pouco a época que ela foi feita, né? Justamente 1901, já tinham essas influências na época. E lembrando que o pessoal gostava muito de pegar o que estava acontecendo mundo afora, né? Até hoje não é muito diferente isso, né? E eles gostavam de saber o que está se passando mundo afora para trazer isso para as propriedades rurais, né? Isso era um requinte. Os vitrões coloridos, né? É, colorido. Então a gente tem os vitrões coloridos nessa janela superior, dessa parte frontal. Originais. Aí tem essa sacadinha toda de fora a fora também, no mesmo material do ferro, trabalhado como aqui embaixo a gente vê. As bandeiras de baixo em ferro, toda ela trabalhada. Olha só como é rico o acabamento dessa casa, né? De fora a fora. É muito detalhe. Outro detalhe que ainda tem na fachada do casarão, na parte da frente aqui, que formou tipo de uma varanda também, né? Mas sem o alpendre, são os bancos. Eu já rodei muita fazenda e esses bancos são peculiares, né? Eles são muito exclusivos daqui da Fazenda Bananal. Eu nunca vi um estilo de banco como esse. Eu também não conheço. Eu nunca vi. É. Ela é um banco, né, com os encostos e o assento de madeira e os pés de ferro. É. E o lado de cá você ainda percebe mais detalhado isso, que ele é assim, ó, nesse formato o banco. Olha aqui, ó. Ele não é reto. Ele não é reto. Olha ali, Tati. Eles têm uma obliquidade aí, né? Tem. E aí quando você senta, ó. Me dá um conforto maior. Dá um conforto maior. Tá vendo? Aí fica aqui a tarde toda batendo papo aí, conversando. E a turma aqui é boa de papo, tá? Antes da gente entrar aqui nessa parte direita do casarão, que é um dos alpendres que tem de um lado e de outro, você vê em cima ali, 1901, o nome da fazenda, conforme a gente mostrou ali embaixo para vocês. E uma curiosidade importante da gente tratar é que você vê a data do casarão de 1901, mas tudo indica que a gente tem uma data anterior, que aqui já se acontecia, já tinha um movimento aqui do engenho, não é isso? Isso, isso. Essa casa ele construiu, né, em 1901, por isso que ele datou ali em cima, 1901. O engenho a gente tem alguns registros de 1870. Entendi. Então a gente já tem uma noção de atividade aqui no século XIX, apesar da casa ter sido. E, inclusive, ninguém faz uma casa dessa na época em um ano, né? Com certeza. Isso demorava. Até pelo tipo de acesso, pelas situações de que se tinha na época, né? Que não tem os recursos que se tem hoje. É. Então a construção antigamente devia ser muito demorada. É. Arrancava madeira no mato, lavrava na mão. Uma casa dessa com o tamanho dela, com a espessura das paredes. Então não deve ter sido muito fácil e muito rápido de se construir, não. Não. E geralmente nessas casas, nesse mesmo local que se produzia o tijolo, que cortava a madeira. Isso.
não trazia de fora. Era uma produção tudo ali. Então essas fazendas, esses engenhos antigos, tinha olaria. Tinha olaria. Aqui tem aqui, eu alcancei aqui uma olaria ali. Aí. Por onde era uma parte do engenho. Do engenho antigo, tinha uma olariazinha. Olaria, marcenaria. Tinha de tudo. Agora vamos conhecer essa parte aqui que é um tesouro que tem aqui, que essas redes aqui, um local super agradável aí e que dá para curtir só uma tarde inteira aqui, né? A parte mais arejada da casa, né? A gente tá no nascentão, a parte mais ventilada. E a tranquilidade aqui, ela chama a gente para estar aqui. Chama a gente. Gente, a gente almoçou hoje uma feijoada. E o pessoal tá falando, Paulo Vitor tá gordinho. Tô gordinho, todo lugar que chega a turma quer. Qual que foi a sobremesa? A sobremesa foi um creme de papaya. Creme de papaya, gente. Na minha região eu não conheço. Talvez você que está assistindo conheça. Eu não conhecia, creme de papaya. Um licorzinho de cassis, que dá um gosto... Tá vendo? Um sabor diferenciado. O homem é bruto na sobremesa, tá? O homem é bruto. Aí a turma entende por que eu tô ficando desse jeito aqui, tá? Tá comendo bem. Aqui é de frente, tá bem de frente para essa área, onde tem um jardim e algumas frutas. Isso aqui mesmo, isso aqui é pitanga? É o quê? Pitanga, né? Aqui é muito comum a gente encontrar pé de pitanga. Não que na minha região não tem, mas aqui tem muito. Muito, muito. Aqui dá uma terra que dá muita pitanga. A gente tem, praticamente nesse sítiozinho, a gente tem várias frutas aí. Tem a siriguela, que é uma fruta também muito tradicional aqui na região do Nordeste. Uhum. Acerola. Tem acerola. Tem um pezinho de cacau ali perto do local que nós tivemos agora. Aqui já foi uma fazenda de cacau ou de café? Já ou foi de café. Já foi de café. Café e cana. Né? Entendi. Já foi uma fazenda de café. A fazenda passou a ser pecuária. Entendi. Tá? Então ela é uma fazenda hoje de pecuária e a gente tem uma criação de cavalos também. Que é o Aras? Que é o Aras LFL. A gente cria cavalo manga larga machador. Aí, ó. Nós estamos num Aras, né? Que também é uma fazenda hoje com atividade pecuária, mas bacana da gente poder mostrar. Olha aí, ó. Ele tá só de olho. Essa é a baia que a gente mostrou lá de baixo para vocês. Aqui são os potros, é a produção do Aras, tá? São alguns exemplares que a gente tem, são os potros. Deixa eu abrir aqui que a Tati é mais baixinha, ela vai ficar melhor se abrir, ó. Aí, ó. Então aqui são os potros, onde eles estão numa fase que eles são apartados e a gente dá uma tratada neles. Olha que lindo! E qual a especificação para quem é amador entender do que se trata? Assim, o cavalo é muito de índole, né, gente? A gente tem um cavalo, uma linhagem de cavalo destinada ao passeio, tá? E é uma competição onde a comodidade, né, a docilidade é o que predomina no manga larga machador. Entendi. Isso que a gente busca. Inclusive, falando de cavalgada... Lembrei aqui de quando a gente esteve na Coxilha Rica. Se o Tibério estiver assistindo aí, vai lembrar. Nós tivemos o prazer de fazer um passeio no Corredor das Tropas. Meu amigo, um corredor centenário, bicentenário, na verdade, né? E se você interessar nesse passeio aí, em breve nós vamos estar organizando também. Passeios a cavalo, vocês vão encontrar aí o Tibério e vocês podem curtir lá um passeio. Olha que lindo! Esse é um cavalo que está começando a doma agora, tá? É um cavalo que está começando a doma agora. Lindo, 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 hein? Esse aí é a joia. Essa é a nossa joia, o nosso reprodutor. É um cavalo que trouxe muita alegria pra gente. Olha que lindo. Já foi duas vezes campeão, reservado campeão brasileiro e reservado campeão na Exposição Nacional de Belo Horizonte. Então é o nosso orgulho esse cavalo. Esse cavalo a gente manda sêmen pro Brasil todo. Existe coleta aqui a semana, vários dias na semana, o pessoal compra a cobertura e se manda o sêmen desse cavalo para o Brasil. Rapaz, é lindo, hein?
E se alguém quiser? É uma pelagem baia, né? Uma pelagem que se assemelha muito ao dourado, então todo mundo acha um cavalo muito bonito a cor dele. Lindo, lindo, lindo. E se alguém interessar em adquirir, como é que faz? É só entrar em contato com a gente aí pelo Instagram, tem os contatos, tá? É Fazenda Bananal, HZFR. Foi no auge daquela novela. É. E foi batizada. Com Barroan. E a outra lateral, que também tem uma pinha linda, tem alguns acabamentos de requinte, como essa iluminação aqui que tem dos dois lados, lá é maior do que o lado de cá, ó, mas tem do lado de cá também, isso aqui é original, não é isso, Felipe? Isso. Isso já era da casa. Eu imagino que antigamente aqui a gente tinha uma área mais destinada ao serviço ali de passagem, porque é uma área que está linkada com a cozinha, né? Então, historicamente, é assim. O acesso de tudo é por essa parte aqui para acessar a cozinha. Exatamente. Aqui é uma sala que nós vamos mostrar para vocês agora entrando na casa. E essa é a área da cozinha, que geralmente a gente não mostra, mas hoje nós vamos mostrar para vocês, tá? Vocês vão ter o privilégio de ver uma cozinha, um fogãozão a lenha. Isso é muito bacana a gente poder mostrar, né? Essa área externa também foi feita uma adaptação aqui, não é isso, Felipe? É. Essa área externa, eu criei esse espaço também, né? A gente criou, que é destinado à parte da gente, quando recebe gente para olhar cavalo, né? Então é uma área que a gente fica lá. Tem um barzinho, os banheiros e aquele apoio ali com uma parte, um mostrador de cavalo do lado de lá e essa parte aqui também que a gente tira essa rede. Ah, do lado lá tem um mostrador? Tem um mostrador de cavalo, é onde o animal... Ele faz um movimento e você vê o andamento do cavalo. Ah, é aquele giro? Isso, isso. Quando a gente não é de um determinado nicho como esse, a gente não entende, não sabe de certas particularidades que o negócio tem, né? E agora a gente consegue ver. Isso aqui é a área que a gente solta o animal aqui, o montado. Uhum. E a pessoa fica um mostrador, né? Um tratador do cavalo. Então ele fica... botando o animal para rodar, para a gente ver o andamento do animal. Entendi, ou o comprador e por aí. É. Nós vamos efetivamente conhecer o interior do casarão, né? Muita mobília de época, vamos embora. E agora, gente, nós vamos chamar o dono da casa para apresentar a gente para dentro da casa, tá? Ó, esse sino é original aqui da fazenda. Foi colocado aqui, o espaço dele mesmo destinado, era no alpendre ali da casa, isso. Mas ele foi colocado aqui e hoje já serve como uma recepção, para anunciar a chegada de alguém igual a nossa, tá? Vambora, hein? Felipe tá abrindo as portas pra gente, as portas da casa. Vocês vão ver que casa mais linda, né? É dividido aqui, turma, em vários ambientes, né? A casa a gente tem que remeter ao passado e lembrar que antigamente a gente tinha a casa dividida por alas, né? Então tinha uma ala mais comercial, uma ala íntima da família, que aí as pessoas não passavam. E aqui nesse casarão também não foi diferente, apesar de ter sofrido algumas pequenas adaptações. Aqui é uma sala de estar, né? Que a gente tem uma galeriazinha de foto da família. Ali é meu bisavô Antônio Leite, foi quem comprou essa propriedade. Ali meu avô Luiz, meu pai Ulisses. E aqui já os casais herdeiros da fazenda, tá? Família do meu pai e os tios, com os respectivos. Lá atrás, quem que comprou? Foi ele. Antônio Leite. Que foi em 1919. Tá, e ele adquiriu. Ele adquiriu. Ele, na verdade, ele era da região aqui de Viçosa. Como eu já falei, ele... casou-se com a Antônia Brandão e na época foi um pedido dela, comprar o bananal de porteira fechada, era um presente que ela queria. Esse tipo de bandeira, né, uma bandeira que está numa parte bem alta, que ela já não traz muita luminosidade, mas ela deixa a ventilação permanente. Arejado, né? E a casa fica muito arejada por causa também do pé direito dela, que é bem alto. É. Aqui temos o escritório, antes da gente ir para essa parte, a gente tem um escritório que até hoje é usado como escritório também? É usado como escritório. Aqui tem um cofre, né, um
cofre muito interessante. Eu acho que pouca gente conhece esse cofre. O segredo dele é de letras, tá? É um cofre que foi preservado da mesma forma que ele era e as tonalidades internas. Ele hoje é usado só realmente para exposição, para enfeite, mesmo. Enfeite, tá? E o detalhe, né? Vocês vão ver muito aqui nessa casa mobílias com estilo austríaco, como essa daqui, do escritório, né? Essa cadeira, olha que linda. E uma curiosidade que eu já falei, que lá em cima vocês vão ver uma sala inteira com essa mobília austríaca. Aqui, ó, eu deixei de propósito uma espora antiga, que a gente está fazendo um trabalho aqui de detectorismo. Então, se você quiser assistir o vídeo de detector, procura aí detector na Fazenda Bananal. Tá interessante, depois você vai lá para você conferir. Quem sabe, coloca aí nos comentários aí se você sabe que peça é essa. Bonito, uma peça antiga, mas eu não tenho ideia. Ó. Você vê que esse escritório dá para essa parte lateral, onde a gente mostrou para vocês ainda há pouco aí, né? Uma das laterais da casa, do alpendre da casa. Aqui tem, lembrando pessoal, que aqui hoje era o antigo engenho Bananal, hoje é a Fazenda Bananal, e eles criam um cavalo manga larga machador, né? Da marcha picada. Então se você quiser conhecer um pouco mais, entra no Instagram deles aí. Como é que é o Instagram? O Luiz Felipe tá aqui, tá por dentro de tudo. É o homem que tá cuidando aí da parte do Aras, é isso mesmo? É isso aí. Aí, ó, explica pra turma aí. Se quiser, turma, conhecer a gente, vai lá no nosso Instagram, arasLFL_Fazenda Bananal, pra conhecer um pouco do nosso trabalho. É isso aí. E acompanhar junto com Fazendas Antigas. É isso aí, vocês vão ver muita coisa bacana e daqui a pouco nós vamos mostrar pra turma também. Vamos lá fora já pra gente mostrar uns animais, né? O Paulo aí. Isso aqui é a escritura da fazenda, gente. Muito interessante. Escritura de 1919, tá? Aqui fala. Essa é uma Xerox, mas eles têm a original. Tem a original. E aqui fala, discrimina tudo, tá? O que a fazenda possuía, o que foi comprado, os utensílios. Todos os utensílios pertencentes ao alambique, isso aqui é um chalé. Aí fala aqui, ó, com um chalé, que é a casa, a né? Casa. Que eles chamam de chalé. Banheiros, casas de fabricar farinha, estribaria. Muito interessante, que vocês vão ver aqui mais na frente, é que fala sobre um carrigão. Esse relógio, você vê, a casa tem já. Essa escritura é de 1919, então esse carrigão já tem mais de 122 anos, com certeza. Inclusive aqui, pessoal, vocês podem observar que ele fala de uma capela de orações, tá vendo? Então, a gente até tentou achar alguma coisa assim, olhando em fotos antigas, porque hoje não tem mais essa capela. Não tem mais, A gente tem aqui dentro um oratório, mas era comum nessas fazendas, nos engenhos antigos, ter essa capela. Então, pode ser que ainda acha em algum momento aí um remanescente disso daí, né? Mas é muito bacana de você ver uma escritura dessa daí na família, né? Nós estamos falando de muitos anos. Olha mais uma mobília aqui, um chapeleiro, inclusive um chapeleiro, gente, com um produto de fazendas antigas, hein? Fake news danado isso aqui. Já vou aproveitar, se você quer adquirir os produtos Fazendas Antigas, corre lá na loja fazendasantigas.com, que é uma das formas que você tem de apoiar o nosso projeto. Você acha bacana, tá na sua casa curtindo um vídeo e o Paulo Vitor rodando o Brasil trazendo para vocês, isso para acontecer demanda gasto, tem uma despesa, tem um custo e você pode ajudar a gente a dar continuidade aí pro nosso projeto, né? Entrando lá e adquirindo os produtos. O boné é um deles, tem camisa, tem de tudo aí, tá? Aqui tem um quadro antigo da família, né? De um lado e de outro. Isso, tem um muralzinho onde tem algumas fotos da gente, algumas recordações. E uma foto que chama a atenção nossa é justamente essa, pessoal. Vocês vão ver que isso aqui já é tudo fechado de vegetação. Você já não enxerga praticamente essa lateral da casa. Isso aqui hoje tudo é uma vegetação. Mas você vai conseguir ter uma ideia de onde era o antigo engenho, né? Eu não consigo mostrar exatamente essa foto para vocês, porque se eu descer o drone nessa altura aqui, não vai aparecer nem a casa, de tanta árvore que já tem aqui. Mas vocês têm ideia de onde era o engenho, que foi onde a gente está passando aí detector de metal, justamente para ver aí o que, que a gente pode encontrar, tá vendo? E isso aqui, ó, que vocês estão vendo branco aqui, tá vendo? Isso aqui é onde eles esparramavam a cana, o bagaço da cana, que era conhecido como a bagaceira. Então,
eles esparramavam ali para secar essa cana para usar depois na fornalha, né? Para poder queimar e fazer o mel de engenho, o açúcar e por aí vai, né? E a gente fez uma salazinha aqui de jogos e uma, tem um oratóriozinho aqui também. Então aqui era um quarto? Era quarto. Como esse? Como esse também. Tá. E um oratório, pessoal que gosta de artes sacras, que pede sempre pra gente mostrar os detalhes. Pode abrir aqui, filho? Pode abrir. Aqui, ó. Às vezes eu passo no galope, a turma, Paulo Rito, você passa muito rápido. A gente gosta de ver arte sacra e tal, passa mais devagar. Então tá aí, ó, pra você curtir os detalhes. Ali parece que tem uma bem antiga aqui, ó. Olha aqui. E aqui, finalmente, a gente chega na sala de jantar, né? Uma sala linda e com vários detalhes de época bacana pra gente mostrar pra vocês. Inclusive o famoso carrilhão. Isso. Que é antigo. Que consta na escritura da fazenda, como eu mostrei há pouco. Olha aí, que relíquia. Pessoal, vocês vão ver que todo o chão é dessa lajota, né? Isso. É, de fora a fora na casa. Essa é uma característica das casas aqui do Nordeste. Por várias vezes eu fui em casarões que o chão é assim, inclusive engenho Maçangana, eu posso falar vários outros para vocês que seguem essa mesma linha aí, né? E aqui também não é diferente. Então tem gente que pensa, ah, tiraram a madeira e colocou. Não, isso aqui é original. Original. Ele foi feito dessa forma aqui. Aqui você já tem umas bandeiras internas mais requintadas que lembram o estilo daquelas bandeiras por lá de fora da casa, tá vendo? Ó, de fora a fora aí. E um detalhe do armário embutido. Isso aqui tudo é original, né, Felipe? Tudo original. Olha que coisa linda. Esse armário embutido. Aqui, Felipe, eu tava reparando umas pecinhas, uns talheres. Qual que é a história desses talheres aqui? Isso tava na fazenda, não? Isso tava na fazenda. Isso aí a gente tem aí, botou aí, fez essa decoração com eles aí. Olha que coisa linda, gente. Você vê o requinte da coisa, né? As louças. Sempre quando... pedem pra mostrar, né? É. Quando fica na mesma família, você vê, né? Olha aqui, ó. As xícarazinhas, os armários embutidos de baixo também, ó. Isso aqui ele fecha todo. Nós não vamos fechar, ele tá com um prato aí, tem as cadeiras, mas ele fecha todinho. É um armário mesmo da sala pra guardar louça e tudo mais, né? Mas muito linda. O tradicional forro sai blusa. Aí, ó. Deixa eu dar um zoom aqui. Olha como é que ele é lindo. Aí, ó. Agora deu. Bonito, hein? Bom, e aqui, gente, o carrilhão que a gente já falou pra vocês, né? Olha os detalhes desse relógio aqui. Pra quem curte, pode abrir? Já é um pode abrir abrindo, né? Pode, pode, fica à vontade. Olha aí, ó, mostrar para vocês os detalhes, né? Que coisa mais linda, ó. Isso aqui é um acabamento que tem, né? Muito show de bola, né? Antigo da fazenda, original, tá aí. Olha o estilo dessas duas cadeirinhas, que coisa mais linda. Olha só o acabamento delas, o trabalho, o entalho na madeira. Isso é uma peça única, tá? Imagina, olha o trabalho disso. Olha só que coisa fantástica. De telinha, o acabamento de fora a fora. Isso aí lembra, me lembra até um Art Nouveau, o estilo delas, né? De um e de outro. Mas vamos conhecer. Aqui a gente tem uma passagem que vai para a parte superior. Isso. Aqui embaixo, então, são dois quartos. Aqui embaixo hoje existe um quarto, eram dois. Eram dois quartos, originalmente. Eu acredito que essa parte de baixo era justamente para servir de amparo para quem passasse por aqui, porque você via antigamente as pessoas dando guarita aí para os viajantes, né? Tinha os famosos cacheiros viajantes, a turma que ia, levava produtos para comercializar, e aí eles chegavam em fazendas como essa e tinham que pousar por aqui. Então você tinha esses quartos. Às vezes dentro da casa, alguns desses quartos eram alcovas na época, justamente para trazer essa turma aí e eles terem um lugarzinho para ficar dentro da casa. Só que não era da confiança da família, então eles tinham um critério maior para deixar essa turma, né?
E pra cá, aqui tem tipo de um baú antigo, né? Isso. Esse baú também é daqui? Esse baú também é daqui. Da casa original? Olha que lindo esse baú, gente. Tem um acabamento de ferro aqui, ó. Eu gosto de baú, né? Olha aí. E sempre aqui? Sempre aí. Hoje a gente guarda as botas. Tá certo. Pessoal, isso aqui é a pintura do engenho aqui, tá? Do engenho Bananal. Você sabe quem pintou isso? Deixa eu dar uma olhada. 1952? É, se eu não me engano, é Joaquim Gomes, em 1952. Rapaz, que pintura antiga, hein? Linda, linda, linda. Isso. E agora vamos conhecer aqui a cozinha, que a turma sempre pede a cozinha, gente. Não tem como não passar por uma adaptação. Até porque as cozinhas antigas não são muito práticas, né? Então aqui a cozinha é ampla, porque é de praxe isso mesmo. E tem um fogãozão a lenha ali, chique do último. A gente usa sempre que quer fazer alguma coisa, uma comida mais saborosa, né? A lenha. Umas panelinhas de barra aí também para fazer alguma coisa. Bacana, hein? E agora vocês vão conhecer junto comigo essa parte superior do casarão, né? Que é lindo, por sinal. Diferente um pouco da parte de baixo, que essa casa aqui, essa parte é uma parte mais íntima. E aqui a gente já teve alguma adaptação. Já. É isso mesmo? Mas essa escada aqui é original, está no lugar original? Essa escada é original. A adaptação que a gente teve aqui foi para se fazer esses dois banheiros, né? Que as casas antigamente elas só tinham banheiros na parte do andar térreo e muitas vezes até do lado de fora da casa. Verdade. Né? Então a gente fez essa... Na verdade, meu avô foi quem fez essa mudança aqui, criou esses dois banheiros aqui. Aqui, turma, só para vocês terem ideia, provavelmente no passado aqui era quarto, porque não tinha banheiro na casa antigamente. Então hoje aqui temos dois banheiros para dar um suporte para essa parte de cima da casa. Um corredor que chama atenção já por ser bem amplo. O corredor é bem largo. Bem largo e bem alto, né? Que faz com que essa casa seja muito ventilada. Tem uma circulação boa de ar devido a esse pé direito alto no andar superior. Um ar-condicionado natural. E vocês querem ver o que eu estou falando? Ó, outro detalhe. Todas as janelas, vocês vão perceber isso daqui, ó. Elas, lá no Engenho Marrecas, a gente viu isso daqui também. Ou seja, nós estamos em Alagoas e isso mostra que era uma característica mesmo da região. Olha aqui, ó. Você tem um encaixe aí das folhas da janela. Encaixa perfeitamente de um lado e de outro. No próprio portal da janela. É. Aí, ó. É que aqui, aí, ó. Já passou tinta, aí fica mais grosso, mas é isso aí. Encaixa direitinho. E aqui, ó, o ar-condicionado natural que eu falei com vocês, ó. E uma vista maravilhosa ao fundo também, né? Evento, hein? Mostrando ali uma das partes do Bananal, assim, que seria o Morro do Cuscuz. Linda demais, hein? Que já pertenceu aqui à Fazenda Bananal. Gente, uma vista privilegiada, tá? Todo cantinho que a gente vai, a gente abre e é uma surpresa positiva, né? Vocês já viram que eu tô com um boné aqui, ó, fazendo propaganda do Aras, né? LFL, olha aí, ó. Você pode adquirir o seu também, tá? Aqui umas pinhas bonitas, uma mobília também bem, bem bacana. Vocês veem na casa inteira mobílias originais. Aqui tem um quarto, outro quarto. Aqui de fora a fora, essa parte aqui são quartos, tirando a sala principal. Olha que bacana os quartos, né? Lindos, por sinal. Inclusive, a gente teve o prazer de degustar aqui. Foi aqui que nós dormimos. Umas balinhas que foram feitas, o editor vai botar um take pra você aí, porque agora ela já tá na barriga. Mas eu vou botar aí pra você ver que foi um mimo que a gente recebeu aqui da Fazenda Bananal. Tava bem aqui, agora já tá pra cá, tá? Ó, a gente dormiu aqui, olha que quarto. E outra, quando a gente abre, gente, essa janela, isso aqui corre um ar que você não precisa de ar-condicionado. Não é brincadeira, tá? A casa realmente é muito arejada. Aqui também, ó, a janela esconde. Olha que bacana. Olha só. Vai também, ó. Esconde de cima também. De fora a fora. Aquela parte, ela fecha inteira. Então o quarto fica bem escurinho se você quiser, né? Fecha inteira. Uma cama linda também. Essa vista pra lateral da casa, né? Ali, ó. Olha que pinha linda. Linda, linda, linda.
tem até a marca dela. Isso é original, tá, gente? Olha que espetáculo. Você vê nos quatro cantos da casa. Então, essa parte de cima, hoje são quantos quartos? Um, dois, são três, cinco. Quatro, cinco. Cinco aqui e um lá embaixo. Então, são seis quartos hoje na casa. Provavelmente, no passado, eram oito, pelo que a gente já percebeu aí, né? Mais dois quartos também, com uma mobília linda. Olha aqui. Olha esse quarto, como é que é um luxo, pessoal. Desde o guarda-roupa até a cama, tudo combinando muito. E aqui tem um móvel, que é um móvel de época, né? Agora, tem uma curiosidade nessa cama aqui. Olha isso aqui. Ó. O que será que era isso, hein? Será que só um acabamento mesmo? É, capaz, acho, né? Acho que sim. Um acabamento muito interessante, né? Lindo, lindo, todo lindo. Todo torneadozinho, todo... Olha só. Trabalhado. Você vê que é um móvel de requinte, né? Original da casa. E ali tem um móvel que aqui vocês chamam de... Qual? Esse aí. Seria a mesa de cabeceira. Mesa de cabeceira? É. Esse aí cada um dá um nome, gente. Tem criado mudo. Isso. Tem piniqueira. Já ouvi as pessoas chamando de piniqueira. Porque essa portinha aqui, ó, como nas casas não tinham banheiro, isso aqui, ó, era um pinico da época. As pessoas deixavam o pinico aí e faziam suas necessidades e depois fechavam aqui, ó. E aqui, geralmente, ao invés de um abajur ou aqui na parte de baixo, ficava uma bacinha com um gomilzinho para a pessoa lavar a mão. Aqui, você vê a característica dos quartos, né? Sempre com muitas portas. Você vê que é um quarto relativamente pequeno, não é aquele quarto enorme. Você tem duas janelas e duas portas. Privacidade da época era zero, né? A turma não se preocupava com isso, né? E aqui, gente, essa sala que eu particularmente apaixonei na sala, porque eu gosto muito de mobília ao estilo austríaco que a gente fala, né? Que é uma mobília que lembra um cipó. Essa sala, do que você lembra, sempre foi assim? Sempre foi dessa forma, tá? Um estar aqui em cima, no primeiro andar, com todo esse mobiliário que você está vendo aqui. Lindo, lindo. Gente, olha o teto ali. Olha detalhes, os detalhes esses lá. Esses vidros coloridos, como você mostrou ontem, já do lado, pela parte de fora. Uhum. Que coisa mais linda, né? E os detalhes que dão a característica aqui da Fazenda Bananal, com as ogivas, né? Esses vidros aqui, muito antigos, né? Muito antigos. E você percebe que os vidros são bem antigos de época, pessoal, porque quando você chega perto, você vê que o vidro ele é todo cheio de bolha. Aqui, ó. E você vê que ele é mais embaçado. Aqui você percebe umas bolinhas, tá vendo aqui, ó? Em cima do meu dedo, ó. Dá pra ver? Mais ou menos, né? Mas é um vidro bem antigo. Ele era feito com mercúrio. Era um processo diferente, por isso dava essas bolhas, né? E esse estilo todo austríaco aqui, pra mim, ficou um charme. Mais um móvel que eu apaixonei na casa inteira. Apaixonei. É nesse, uma espécie de um aparador, né? É, como é que é o nome desse móvel aqui? A gente chama aparador mesmo. Aparador mesmo. Gente, olha o trabalho desse móvel. Eu já fui muita fazenda. Eu já visitei muito lugar. Eu nunca vi uma mobília como essa daqui. Olha o acabamento de fora a fora. Que coisa mais linda, ó. Ele imita um cipó, tá vendo? Olha que coisa linda. Que mesinha mais charmosa. E essa aqui é sua mãe, não é isso, Felipe? É. Essa é uma pintura dela aí. Um desenho. Um desenho. Desculpa, um desenho. Um desenho, não é? Fala, rapaz. Eu sou suspeito de falar, porque eu acho tudo lindo. E aqui... Tem um detalhe bacana, não é isso, Felipe? É essa casa está posicionada estrategicamente no centro da fazenda, né? Então, você tem uma visão, uma amplitude bem consolidada da propriedade. E eu chamei atenção para vocês lá embaixo que aqui, ó, era o antigo engenho. Aquela foto que eu mostrei para vocês, que eu ia voar o drone para mostrar para vocês, a lateral da casa, é exatamente essa parte. Olha como está completamente diferente com a questão de estar arborizado, né?
está tudo muito mais arborizado. Então você nem consegue ver mais aquela mesma parte que se via do drone, de lá para cá, né, que eles bateram uma foto lá de baixo, para cá você já não consegue nem ver esses detalhes mais. Olha aqui a pinha de pertinho, que coisa mais linda. Ela parece que tem até uma cabeça ali de ovelha, não parece? Na lateral aí, ó. Olha que lindo. É um bode? Sei lá. Para ali na frente ou para aqui já? Não, já nós vamos lá para o portão. Editor, você corta esse áudio. Bom, pessoal, e agora? Vocês já estão vendo aí, toda vez que eu tenho a oportunidade de pegar um cavalo para dar uma cavalgada, eu faço, né? E não podia ser diferente aqui no Aras Bananal. Ó, vamos refazer. Vamos fazer de novo. Bom, gente, agora chegou uma hora boa, que é a hora de apresentar para vocês alguns dos belíssimos animais que tem por aqui na Fazenda Bananal. E a gente está com duas relíquias aqui da casa, mas quem vai apresentar para vocês não sou eu, não. Quem vai apresentar para vocês é o Luiz Felipe aí. Luiz Felipe, presente para nós esses animais, o Aras também. Como é que funciona isso aí? Às vezes o pessoal é de casa ali, não tem experiência com isso. Como é que é? Fala aí, Paulo. A gente aqui, nosso Aras é o Aras LFL, tá? A gente tem uma criação de cavalo manga larga machador, de macho picada. E a gente já está nessa criação já há 10 anos. A gente vem desenvolvendo um trabalho desde 2014 focado em pista e também focado para o usuário final também, para passeio, cavalgada. E o nosso machador é um cavalo muito importante para isso, para a gente ter o cavalo da família, o cavalo da lida, do dia a dia e um cavalo de trabalho. E a gente aqui está com o nosso garanhão, Barruan, que ele é um filho do Fator Cavalo Retan, já foi campeão nacional. E essa égua aqui é uma doadora da gente, confiança, que é a Ela LFL. Então são dois exemplares da gente, que a gente tem muito carinho e apreço. E esse aqui é um xodó da gente, da casa. Mas agora nós vamos mostrar um pouquinho do andar dos animais, para vocês curtirem aí, tá? E vocês ficam com essa fachada linda aí da Fazenda Bananal. Vamos lá? Vamos lá, vamos embora. Chegamos ao fim desse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Quero aqui agradecer a família que abriu as portas pra gente, para receber não só eu e a Tati, né? Mas também vocês do Fazendas Antigas, que estão sempre acompanhando a gente e gostam que eu vou nessas fazendas, rodo, trago esse conteúdo aí para vocês. Mas eu quero aqui agradecer por vocês terem aberto as porteiras da fazenda e ter mostrado tudo, contado a história da família. Fica a nossa gratidão aí, o agradecimento formal aí para vocês. Ô Paulo Vitor, a gente é quem tem que agradecer aí esse trabalho que você faz, duro, que não é fácil, essa sua peregrinação por essas fazendas antigas, resgatando toda a história do Brasil, das fazendas,
das casas antigas de fazenda, né? E dizer que foi muito bom tê-lo aqui com a gente esses dois ou três dias aí que você passou. E as portas estão abertas, a gente admira muito o seu trabalho. Obrigado. Você é uma pessoa, assim, maravilhosa de se conviver. Volte várias vezes. Aí, você e a Tati é um casal nota 10. Aí, ó. Tá? Então foi tudo muito bom e vão deixar saudades. Aí, então tá bom, obrigado. A gente agradece, porque aqui, gente, a gente chegou, é bate-papo, é risada, come, depois come mais de novo, entendeu? Não acaba, não. E a Tati que tá aí gravando, não é só eu que tô comendo, não, tá, gente? Tá comendo também, dá prejuízo aí, tá? Mas a turma aqui gosta também, todo mundo gosta. Obrigado, quer deixar uma palavra, pessoal? É, eu sou assim, minha filha. Eu jogo no fogo mesmo, entendeu? Não, agradecer a presença de vocês, o trabalho diferenciado. E é importante isso pro Brasil em si, né? Para o Nordeste também. Você fez essa peregrinação 2 meses em Pernambuco, passando por Natal também. E agora aqui em Alagoas, e que você volte várias vezes, que a gente vai estar aqui esperando vocês. Tá aí, ó. E não queria falar, gente. Nasceu pra falar, tá vendo? O casal aí também, representando a juventude. E aí? Agradecer aí pela visita do Paulo Vitor, da Tati, Fazendas Antigas. Parabenizar pela dedicação, pelo trabalho que ele vem desenvolvendo aí, tanto na rede social, como no corpo a corpo aí, visitando cada fazenda. E dizer que as porteiras estão abertas aí para visitar a gente. Aí, tá vendo, gente? E ó, se vocês querem conhecer mais da Fazenda Bananal, tá fácil, tá? Porque eles têm o Aras e através do Instagram vocês conseguem ter todos os contatos. A turma a gente já falou, mas vamos falar de novo. Qual que é o Instagram? Deixa pra turma aí. @araslfl_fazendabananal. Aí, ó, pronto. Tá fácil, tá aí o contato, entra lá. E o Luiz Felipe que fica aí responsável dessa parte do Aras, né? Mas muito bacana, gente. Mais uma vez, obrigado. E até a próxima, nós vamos voltar, tá? Se Deus quiser, tá? Se nós, Deus quiser. Nós estamos largando muito patrimônio para trás aí. Vamos deixar a saudade. Eu gostei demais aí do bate-papo com você, das conversas. Então tá você bom. Você tem uma vasta experiência em casa de fazenda. Aí, ó, obrigado. E essa sua vinda para cá foi muito boa. É bate-papo, gente. Não acaba não, tá? Agora nós vamos para um churrasco, tá, gente? Vocês ficam aí, morra de inveja, tá? Obrigado. Fazendasantigas.com, nossa loja oficial. A loja que vai entrar para a história. Embarque comigo nessa viagem e venha conhecer essas e outras lindas fazendas pelo nosso Brasil. Me mande uma mensagem no WhatsApp para você saber mais detalhes. O link está aqui na descrição.